congelando. Cara, que frio, velho. Ei, não sei se eu tô com mais frio ou se eu tô com medo. Não sei se eu tô com frio ou se eu tô com medo. Por quê? Porra, tô mais acostumado, cara. Pois é, né, cara? Cara, tô muito tempo parado, velho. Não pode ficar, cara, parado muito tempo. Dá uma cheirada na mão depois. Caramba, tão gelo na mão. Gostoso, velho. Ei, não deitava isso aqui, ó.